Estamos aqui agora também com o pastor Sebastião, né, que nos acompanhou nessa viagem, nessa trajetória missionária. Boa noite, a paz do Senhor, pastor Sebastião. A paz do Senhor, boa noite. Estamos aqui querendo falar dessa viagem maravilhosa, desse país que estamos aqui nessa noite, amém? Quero dizer para todos que é um privilégio estar aqui pela primeira vez na Bolívia, levando a palavra de Deus para este povo maravilhoso. Que todos vocês que estão aí, espero que a palavra de Deus alcance o coração de vocês, que vocês possam também, aleluia, rever essa gravação maravilhosa, aleluia. Essa palavra de Deus está sendo transmitida para todo o país, para todo mundo, inclusive para o Brasil também. Quero deixar nesta noite também parabenizar meu pastor Carlinho da padaria, da Igreja Pentecostal Caminho para Canaã, Santa Amélia Belpo Roxo. Quero agradecer a todos que estão nos ouvindo esta noite, que vocês sejam abençoados em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu só para registro, né, dos nossos amigos missionários, para vocês verem, gente, que não tem idade, não tem físico, só tem que ter amor e a vontade de fazer aquilo que Deus nos ordenou. Esse foi o pastor Sebastião, diretamente da Bolívia, para o Som do Adorador. Estou aqui com a missionária, igual a mim, né? Na verdade, ela está aqui, também tendo a sua primeira experiência como missionária, como viagem transcultural. E ela vai dar aqui um boa noite para você que está aí na sua casa e falar um pouquinho da sua experiência, né, como novata. Olá, pessoal. Meu nome é Raquel. Sou assistente social. Deus me deu a oportunidade de estar aqui nessa segunda viagem missionária, essa viagem transcultural para outro país. Sou grata a Deus. A Bíblia diz que Deus, ele é amor. E por isso que nós estamos aqui. Nós recebemos o amor de Deus e estamos aqui para repassar esse amor para outras pessoas que precisam desse amor, precisam ser salvo por Cristo Jesus. E quero agradecer a Deus por esse momento. Uau, assistente social. Então já existe dentro de você o desejo e o amor pelo próximo. Sim. É o Senhor que me abriu as portas, né, dessa faculdade, me abençoou para que eu venha poder estar abençoando outras vidas, viabilizando seus direitos, orientando cada um que ele traz para mim. Glória a Jesus. Ela está um pouquinho tímida, é normal, gente. Todo mundo que vem pela primeira vez participar de um programa de televisão é assim mesmo, é tímido. Gente, a gente vai falar bem rapidinho, porque o barulho está aumentando bastante. O ônibus que vai nos levar agora para a capital do Mato Grosso do Sul, né, lá em Campo Grande, já chegou. E amanhã nós estaremos, né, registrando momentos especiais naquele estado do Brasil. Né? E a Raquel, se eu tiver a oportunidade, eu vou estar conversando com ela novamente, já como assistente social, porque eu descobri isso agora junto com vocês, porque ela, né, não se apresentou como assistente social, para de repente dar alguma dica aí para o programa Som do Adorador. Eu gosto de aproveitar de tudo para o meu público querido, né, Raquel? O meu público maravilhoso, ele precisa ser informado. E tudo aquilo que Deus nos dá é para a gente repartir, não é isso? Você pertence a que ministério, meu amor? E qual cidade? Neste exato momento, eu pertenço à obra em restauração Portão de Ferro, pastor Jorge Santos, em Belpo Roxo, filial de Belpo Roxo. Quero aproveitar a oportunidade e estar convidando os amados irmãos, quem quiser fazer uma visita, nos visitar e buscar nas consagrações, nos cultos, sejam todos bem-vindos em nome de Jesus. Fala o dia e o endereço. A minha igreja fica localizada na Prata, Belpo Roxo, próximo do Panda Prata, obra em restauração, Portão de Ferro, pastor Jorge Santos. Horário? Que dia? Todas as sextas-feiras, às 19 horas, culto de libertação. Todas as quartas-feiras, 10 horas da manhã, consagração ao Senhor.
Glória a Jesus. Se tiver oportunidade, antes de eu retornar aí para a cidade de Rio das Ostras, Macaé, eu estarei fazendo uma visitinha para conhecer o pastor dela, porque ele também é um homem que louva o Senhor. E a gente vai lá, quem sabe, e até ele dá uma palavrinha aí no som do adorador. Essa foi a missionária Raquel, direto da Bolívia, para o som do adorador. Olá, gente, nós estamos aqui diretamente da cidade de Belfor Roxo, no bairro Santa Amélia, onde nós encontramos uma associação que nós chamamos um centro de reabilitação para dependentes químicos, e eu não sei se também pessoas que usam bebida alcoólica, enfim. E nós viemos aqui mostrar, né, esse trabalho, mostrar as necessidades e mostrar para você que está em casa, que de repente está passando por essa situação ou que tem um parente nessa situação, que existe solução. E através da vida desse casal, o pastor Almir Monteiro e a pastora Márcia Monteiro, eles vêm desenvolvendo há um ano esse projeto. E Deus tem levantado poucos, mas tem levantado para que possa ajudá-los em oração e também em poucos donativos. É onde ele vai estar apresentando a vocês aí essa necessidade que nós encontramos aqui. E nós, do Som do Adorador, que estamos em busca de missões, estamos em busca de pessoas que verdadeiramente entenderam o chamado da obra de Deus em fazer pelo próximo como a ti mesmo, nós estamos aqui. Eu quero desejar uma boa noite para o nosso pastor Almir, uma boa noite para a nossa pastora. E, pastor Almir, nós conversamos nos bastidores e eu já descobri algumas coisas a seu respeito. E o primeiro impacto que nós encontramos na história, na trajetória desse projeto, é que você sabe, na sua pele, o que é ser um usuário de drogas, não é verdade? Verdade. Ser um usuário de droga é muito complicado, porque quando vem a vontade de usar droga, a pessoa ela não consegue escutar ninguém, ela não sente amor por ninguém, né, que está ali ao seu lado, lutando pela tua recuperação. Ela só quer usar, consumir a droga, né? E chegou um certo tempo onde que eu consegui me livrar, né? Eu ouvi a voz de Deus, não tive necessidade de estar no centro de recuperação. Mas o Senhor falou comigo e poucos meses depois eu tive a primeira experiência de resgatar uma vida para levar para um centro de recuperação, que foi uma jovem, né? E ali eu comecei a ter amor a essa obra, né? A resgatar, a pegar, né, tanto homem quanto mulher, e levar para algum centro de recuperação. E já há 11 anos que eu venho, né, nessa correria aí, trabalhando, e nesse começo de ano para cá, o Senhor colocou no meu coração, né, o projeto Deus é Fiel, que está aqui, a associação, onde que nós acolhemos pessoas que são moradores de rua, algumas igrejas atrás para a gente cuidar, outros vêm aqui com as suas próprias pernas, pede ajuda, pede socorro, né? E nós recebemos, né, essas pessoas aqui e damos o tratamento, que é de 9 meses. Né? O projeto não tem ajuda financeira do órgão, né, estadual nem municipal. Nós temos ajuda de alimentação das igrejas. Algumas pessoas que vêm aqui são os mantenedores dessa casa, mas financeiramente nós não temos ajuda de ninguém. E aqui estamos fazendo essa obra, né? A qual muitos não querem, né? Muitos não acreditam que há mudança. Mas há mudança sim, porque muitos que eu já tratei, hoje estão com suas vidas restauradas, em o nome de Jesus. Gente, então vocês entenderam, né, que há solução para a árvore, né, ferida, caída. Pastor, antes do senhor conhecer as drogas, o senhor já tinha conhecido a Cristo? O senhor era um afastado? Como que foi essa situação aí? Não, eu não era ainda evangélico. O meu irmão já foi o primeiro a ser convertido da família. Sempre pregou a palavra para mim, mas eu nunca dei ouvido. Eu sempre falava que eu era macumbeiro. Nunca fui numa macumba na minha vida. Fui, né? Mas não participava. E nunca queria saber de Jesus. Só que no dia que eu conheci esse Senhor maravilhoso, foi onde que eu aprendi a sentir amor. Sabe de memória, outro nome, de 8, 6 até 10, e aquele que chega
tem que também memorizar. 14 anos se tuvo que esperar para que Dios revelara por qué compraron esta tierra. Así que, hermano misionario, usted llegó a esta tierra. Hermano misionario, usted llegó a esta tierra. Porque Dios tiene un misterio grande. Porque Dios tiene un misterio grande. Dios está en todos los lugares. Dios está en todo lugar. Mas él aparta lugares. Mas él aparta lugares. Para altares. Para altar. Donde él se manifiesta. Donde él se manifiesta. Soberanamente. Soberanamente. Y ningún hombre. Puede dirigir. El culto. El culto. Él dirige el culto. Él faz como él quiere. Él ministra ahí en la orilla del río. Él ministra cuando está sentado. Él toma el más pequeño. Para traer una palabra. Del cielo, trazer uma palavra do céu. Por isso está neste lugar. Por isso está neste lugar. Este é um pequeno tesouro. Esse é um pequeno tesouro para Brasil, Bolívia, para porque está em la fronteira. Para o Brasil, Bolívia, está na fronteira. E Brasil foi usado. O Brasil foi usado para revelar este mistério que estuvo guardado 14 anos. Para revelar este mistério que teve guardado 14 anos. E que ha bendecido muito. E que ha abençoado muito. La vida de todos los misionarios bolivianos que han venido acá. Y de todos los misionarios bolivianos. Y que Dios ha honrado su palabra. Dios ha honrado su palabra. Trayendo un fuego en el corazón. Trayendo un fuego en el corazón. De todas las personas que vinieron acá. Todas las personas que vinieron aquí. Usted vino a dar. Usted vino a dar. Mas Dios va a darle mucho a usted. Usted va a recibir mucho. Ya está recibiendo de Dios desde que entró allá. Ay, yo me da mucho a vocês. Se vê aquele momento que entraram aqui. Porque todos queremos entrar al cielo. Todos queremos entrar no céu. Pero antes de entrar al cielo, cargamos la cruz. Carregamos a cruz. Y antes de entrar al cielo, tenemos que morir. Tenemos que morir. Así también tenemos que morir. Así también tenemos que morir. Para que el Espíritu Santo pueda. El Espíritu Santo, para llenar nuestras vidas, para encher nuestra vida. No es un hotel, como muchos podíamos pensar, No es una mesa de lujo, pero una mesa de fuego. Amén. De la presencia de Él. Aleluya. Gracias. Aleluya. Aleluia. Tem alguém feliz com Jesus? Dá um glória a Deus. Aleluia, Deus. Tá aqui, irmãos. Eu vim aqui a primeira vez, tem 6 anos já. Tem 6 é pouco. E todo tempo que eu ficava debaixo dessa palhoça, como agora. Ei, santo Deus. Eu não conseguia me conter. Eu não sei se vocês já tiveram a experiência. Eu sei que todos têm aqui já tiveram a experiência. Tem alguns aqui que vieram aqui para ter essa experiência. Trabalhar para Jesus é muito bom, irmão. Mas tem que ser uma prioridade na minha vida e na sua vida. Glória a Deus. Tem que ser primeiro. Enquanto você estiver colocando as coisas de Deus em segundo plano, você só vai ser derrotado. Essa pequena vasilha. Verdade. Se você está satisfeito em ser uma pequena vasilha, continue. Mas Deus quer te oferecer uma vasilha. Glória a Deus. Vocês vieram nesse lugar. Vocês vieram nesse lugar, vocês viram quantas coisas aconteceram. Verdade. Irmãos, eu tenho 20 anos, eu sou caminhoneiro. Toda a vida mexi com meus carros. E eu nunca vi tanta quebradeira numa viagem. E ônibus, não é ônibus velho, não. Ônibus tratado. Pessoas ficaram doentes. Pessoas tiveram tribulações. Várias, de todos os tipos. Se vocês pararem um pouquinho para imaginar como foi difícil chegar nesse lugar. Verdade, meu Deus. Se você observar ao redor, Deus quer falar com você nesse lugar. Glória a Deus. Vocês vieram aqui para sair cheio do Espírito. Glória a Deus. Existe um mundo lá fora que ele é
perdido. E nós fomos tirados deles para buscar os perdidos. Não almeje dinheiro, riqueza. Almeje ter somente o poder e a glória do Senhor. Como eu estava falando para os irmãos, que até para vir aqui a minha esposa ficou doente. Eu fui parar no hospital com ela. Ela gemia à noite. E remédio não dava jeito, os ossos doendo. Eu falava, o que posso mais fazer, filha? O que eu faço? Você quer ir para o hospital agora de madrugada? E muitos aqui tiveram as mesmas coisas. E lá no hospital, irmãos, eu já falei para alguns, eu quero falar para todos nesse momento. Eu comecei a observar e pedi a Deus para me dar o discernimento do Espírito. E você, eu ficava olhando as pessoas que chegavam enfermas, acompanhadas, para ver quem era cristão, quem não era, quem dava testemunho, quem não dava. E eu tive uma experiência, quero passar para os irmãos. Jesus Cristo é de capitão, dos marinheiros que navegaram do lado, sou aquele oceano, seu negro coração. Os marinheiros que navegaram do lado, sou aquele oceano. E se tu queres navegar em alto mar, com Jesus Cristo é de capitão. Isso, aleluia. Glória a Deus. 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 Thank you.
neste lugar. O Senhor passei em nosso meio, Ribabá, Nereca, Lapa, Suribanda, Ribassaia. Ô Senhor bendito, Deus de glória e Deus de poder, te exaltamos, Deus Senhor, e esta manhã, meu Deus. Exaltamos pela tua grandeza, meu Pai, pelo teu poder, pela tua glória, pelo teu senhorio em nossas vidas, Riba Suri, Calamanda, Riba Saia. Ô Senhor bendito, Senhor amado santo, necessitamos de ti, ó Deus amado Senhor, necessitamos das tuas providências, meu Deus, necessitamos das tuas mãos sobre nossa vida e nossa família, Pai. Ó santo bendito, nova rica e levantada, glórias, meu Senhor. Él es fiel, Él dijo que se iba a manifestar su gloria, lo está haciendo, está ya encima de cada uno de nosotros. Este es Jesús de Nazaret, este es el Maestro por el que corremos nosotros. Corremos porque no hay hambre, ¿no?, que pueda saciar nuestra sed. No hay nada, no hay agua en la tierra que pueda saciar esta sed. No hay pan que pueda saciar esta hambre. El único que puede saciar es su espíritu. Y su espíritu está aquí con cada uno de nosotros. Le vamos a dar toda la gloria a Él. Levante sus manos al cielo. Te doy toda la gloria y la honra y el poder y la alabanza a tu nombre. Nada es mío, sino todo es tuyo. Yo soy tuyo y tú eres mi Señor. Tú eres mi Adonai. Tú eres mi Dios. Aleluya. Tú eres mi Salvador. Tú eres mi Sanador. Te amo, Señor. Então, deixa eu passar para vocês o que nós vamos fazer nesse dia. Muita alegria e cheio. Diferente, o Senhor vai operar assim como operou ali em Puerto, Ele vai operar aqui esta noite, amém? Eu creio, hermano, que a mesma brasa que o Senhor entregou em nossa mão, o mesmo fogo, em esta noite, Ele não se vai apagar, Ele se vai aumentar, amém? Aleluia, agradeço a oportunidade. Aleluia. Muito bem, meus irmãos. Bem, aí, junto com as irmãs, tem um grupo que pode louvar a Deus? Não? Tem? 1, 2, 3, 4, 5. Bem, então se prepara aí, tá bom? Alguns estão ainda chegando. Ok. Então vamos ouvir o irmão João com um louvor e hino de glória com toda a igreja. Glória a Jesus. Aleluia! Eu saludo a todos os irmãos com a paz do Senhor, amém? Vamos alabar o Senhor nesta noite com o hino número 134. Aleluia! Aleluia! Toda honra e glória é para o Senhor. Se Ele ruer enemigo, deja penetrar.
Atos dos Apóstolos, seu homem cheio do Espírito Santo, Pedro estava sendo preparado para quando agora aquela sombra ali, quando ele estivesse passando aquela sombra ali, aquele som enfermo ser curado. Mas antes ele passou na escola de Jeová, antes ele se desvaziou de si, ele, o Senhor Jesus chamou ele para o meio, chamou ele para a profundidade, ele não percebia. Assim também é hoje, mesmo que vocês não percebam, mas o Senhor está trabalhando profundamente em vossas vidas. Quero a vontade em nome.